Olá, hoje estou aqui para contar a história de uma escola que se confunde com as décadas da cidade de Medianeira. Fundado em 1964 e autorizado em 1967, o Colégio Estadual João Manuel Mondrone, há 50 anos, vem prestando excelentes serviços à comunidade medianeirense. Em 1964, através da Lei 16/64, aprovada pela Assembleia Legislativa e sancionada pelo governador, foi criado o Ginásio Estadual de Medianeira, ou seja, foi autorizada a abertura da escola. Foram necessários 2 anos e meio para que o mesmo tivesse as exigências do Conselho Estadual de Educação devidamente atendidas. Inaugurado oficialmente no dia 25 de fevereiro de 1967, iniciou com 220 alunos nas dependências do grupo escolar e no dia 12 de dezembro do mesmo ano, realizou a formatura da primeira turma de alunos concluintes do ginasial. Sempre, em todos os anos de sua atuação, a ênfase maior do Colégio Mondrone centrou-se nos aspectos pedagógicos, que norteiam todo o processo de construção, transmissão, assimilação de conhecimentos. A integração escola-comunidade é outra marca forte. Passeios ciclísticos, feiras de ciências, festivais de folclore, mostras culturais e empresariais, olimpíadas interséries. Da parceria com o Lions Club resultou o primeiro ginásio de esportes coberto. Mais recentemente, numa parceria com a Prefeitura Municipal, Itaipu Binacional, Rotary Clube Rio Alegria e a PMF, o colégio instalou o sistema de captação de águas de chuva, numa clara demonstração de que também realiza políticas socioambientais. Também soube explorar opções de recursos financeiros, como solicitar e receber lotes de mercadorias apreendidas pela Receita Federal do Brasil, realizar bazares com as mesmas e investir os recursos obtidos na construção da segunda quadra de esportes coberta e, no momento, em execução, a construção do auditório, cozinha e banheiros. O Colégio Mondrone nunca parou no tempo. Esteve sempre aberto às constantes mudanças que ocorrem nas áreas educacional, científica e tecnológica. Aderiu ao PROEM, como consequência recebeu o laboratório de informática, construiu seu mini auditório. Seus diversos laboratórios sempre foram mantidos, abertos e muito utilizados no processo ensino-aprendizagem. As TVs pendrive, os projetores multimídia, também se tornaram importantes ferramentas no processo de construção de conhecimentos. Há quem diga que o Colégio Mondrone é um laboratório de sonhos. Seus ideais e projetos de ensino público de qualidade florescem num vigoroso e contínuo processo de melhoria da escola pública, investindo os recursos como Fundo Rotativo e PDDE de forma responsável, contando sempre com a boa participação dos órgãos colegiados de gestão e da comunidade. Falar do Colégio Mondrone, para mim, é fácil, porque fui aluna do Colégio Mondrone, retornei como professora, mãe de alunos, meus dois filhos estudaram aqui, atuei como diretora por 7 anos e retornei como hoje atualmente sou pedagoga do Colégio Mondrone. Por que que eu digo que é fácil? Porque aqui dentro é uma grande família. Muitos já passaram por aqui, ex-professores, e a gente sempre diz que aqui é uma passagem, né? E que muitos vieram e vão, e outros virão, outros novos. Mas o importante é que a escola, ela é única. A escola é de todos nós. E nós devemos sempre se unir pelo melhor do Colégio Mondrone. O Colégio Mondrone é muito grande. É tudo grande nesse colégio. Mas é um desafio e esse nós estamos aqui para vencermos. Vou contar um pouco da minha passagem aqui pelo Colégio Mondrone. Eu iniciei como professora no Colégio Mondrone em agosto de 1983. Mas antes disso, eu fiz todo o meu ensino fundamental, meu ensino depois a escola normal. A gente fez dentro do Colégio Mondrone e a Helen Keller, onde nós concluímos a escola normal.
O meu trabalho enquanto Colégio Mondrone, enquanto professora de matemática, foi assim muito significativo na minha vida. Depois, em 95, eu assumi como diretora do Colégio Mondrone, ficando até 2008. Foram 13 anos dedicados à gestão pública. Eu creio que nesse período muitas coisas aconteceram e todas elas, sim, muito gratificantes, porque procuramos sempre ter uma parceria muito grande com toda a comunidade medianeirense. Os pais sempre tiveram uma participação muito boa dentro da escola. Os professores, os profissionais que trabalhavam conosco, sempre um empenho muito grande, onde nós conseguimos realizar todos os projetos. No ano de 2000, Mondrone teve uma marca muito grande quando foi a primeira escola estadual a aceitar alunos surdos dentro do Colégio Mondrone. Isso foi uma passagem, foi algo assim inovador, mas também muito desafiador, porque trabalhar com surdos necessitava de um grupo que tivesse realmente com vontade para aprender essa nova metodologia. Então, quero dizer que muitos desafios aconteceram e todos esses desafios sempre eu pude contar com toda a comunidade, com os nossos profissionais, os nossos professores dentro do Colégio Mondrone. Nesse momento, como prefeito do município de Medianeira atual e como egresso do Colégio João Manuel Mondrone, queria deixar aqui o meu registro e a minha satisfação e a minha alegria de ter cursado o ensino médio hoje, então, o segundo grau nessa escola tão conceituada. Assim como o Ricardo Endrigo estudou, o Ricardo Endrigo Júnior também, que é o meu filho. Então, nós temos uma relação muito especial com o Colégio João Manuel Mondrone. E nós queremos aqui externar o nosso reconhecimento pela qualidade de ensino, pela qualidade dos profissionais que lá trabalham e que já trabalharam, e dizer que o Colégio João Manuel Mondrone é referência em qualidade, em educação no município de Medianeira e também reconhecido na região e no estado do Paraná. Sou o professor Darlan Chamuleira e atualmente exerço o cargo de diretor-geral do Colégio João Manuel Mondrone. Acredito que, como todo diretor de escola pública, nós enfrentamos desafios. E o maior desafio é como tornar a escola pública um ambiente de educação de qualidade. Para enfrentar esses desafios, nós buscamos otimizar os recursos financeiros que chegam até a escola e também otimizar os recursos pessoais, as pessoas, buscar o potencial máximo de cada indivíduo que faz parte da escola, seja ele um professor, um aluno ou um funcionário. A escola ela tem uma missão social, que é tornar o ser humano um ser com educação global, buscando sempre a responsabilidade, a autonomia e a ética. A escola busca promover um ambiente de qualidade para a produção do conhecimento.